e Colômbia. Aqui fala Silvio Luiz, ao lado do grande e cabeludo comentarista Mauro Betti. Senhoras e senhores, respeitosamente, vamos à execução do hino nacional. Esta é a escalação do time hoje. No gol, Júlio César, Thiago Silva, Davi Luiz, Daniel Alves, Marcelo, Luiz Gustavo, Paulinho, Hulk, Neymar, Oscar. Na linha, Fred. O árbitro apita e começa a partida. Brasil e Colômbia. Hulk fez uma falta ali, mas logo ali. Pô, meu, isso aí. Não tem um minuto e você já tá amarelado. Foi falta. E se não fosse falta, era gol com um cara tão rápido como esse. Aguilar. Davi Luiz. Davi Luiz. Hulk. Agora Oscar. Teófilo Gutierrez. Agora Oscar. Colômbia. Pronto. Agora a bola está recuperada. Armeiro. Saiu aqui pelo meio-fio. Para arrumada a defesa lá atrás. Tudo em ordem. Teófilo Gutierrez. Olha que boa chance, malandro. Manda o charuto daí, agora. Você fez o mais difícil. Foi tomar a bola dentro da cozinha. E o gol, por que não saiu? Belo presente para a defesa. Hulk. Fred. Oscar. Marcelo. Essa foi demais. Essa foi demais. Valeu o ingresso duas vezes. Agora James Rodrigues. Olha a chance. Bola esquisita pro goleiro, hein? Por que você não põe a bola no colo do adversário, hein? James Rodrigues. Eu sabia que você ia conseguir pegar essa bola de novo. Oscar. Ele estava na hora certa.
tinha para cortar o passe. Teófilo Gutiérrez. Luiz Gustavo. Vai o Fred. O que é esse passe comprido que ele fez? Marcelo. Neymar. Ela vai entrar em jogo de novo com o arremesso lateral. Esse aí chama ela de você, hein? Olha ela lá dentro. De goleiro. É mais um gol brasileiro, meu povo. Enche o peito, solte o grito da garganta e confira comigo no replay. Saiu o primeiro zero do placar. Que caprichada, hein, moleque? Parabéns, que belo gol! Ele não matou a bola no peito, ele fez a bola viver no peito. Ele fez um golaço, que coisa linda, maravilhosa, fantástica. Brasil na frente, moçada! Aguenta, segura que não vamos ganhar mais essa! Fred é um jogador que não costuma perder gol. Com ele em campo, não tem placar em branco. Armeiro. De graça, bonitão! De graça! Daí o Neymar. Ele procura espaço para cruzar. Vai, procura espaço e depois cruza. Teófilo Gutiérrez, fim do primeiro tempo. Não é fácil jogar assim, com essa qualidade. Difícil é manter esse pique para o segundo tempo. 1-0 e nada decidido. Vamos ver na segunda fase o que que acontece. Apita o árbitro e o segundo tempo começa. Ô bonitão, vai passar mal assim na casa do chapéu. Ui, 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 que belezura essa bola! Maravilha de drible! Palmas para ele! Neymar, agora Oscar. Luiz Gustavo. Tá difícil entrar nessa cozinha aí, hein? Tá toda trancadona. Mar-
Marcelo. Neymar. Se você não tomar cuidado, a defesa vai te tomar o pirulito aí mesmo, hein? Armeiro. Sanchez. Neymar. Praia Fred. Assim você entrega a bola de graça na defesa, né, professor? Zuniga. Sanchez. Agora Oscar. Colômbia. De novo com a posse de bola, coisa pode melhorar. Vamos lá. Daniel Alves. Saiu pela lateral. Olha que boa oportunidade para você fazer um cruzamento daí. Marcelo, vamos chegando aos 30 minutos do segundo tempo. Luiz Gustavo. Thiago Silva. Caio Hulk. Olha que bela chegada da defesa. Daniel Alves. Pela lateral. James Rodrigues. Sanchez. Vamos lá, vê se você pega. Foi dele! O time voltou para o jogo, parece que eles acordaram. Fica difícil apostar contra esses caras, olha a força de vontade desse time. Acorda coruja, que golaço! Vai rolar a melancia de novo. Agora tá tudo igual no placar. Na verdade, o treinador mais está pensando na prorrogação do que no final do jogo. O que, que ele vai fazer para tentar definir o placar a seu favor? Armeiro, já estamos nos 5 minutos finais. 40 jogados. Tá faltando mais agressividade, tem que ter mais ousadia. Tá acabando o tempo, vai acabar o jogo. Vai o Fred.
Zuniga. Termina o jogo empatado. E com esse resultado, vamos para uma dramática prorrogação. Esse é aquele empate que fede a derrota. Eles não souberam segurar o jogo quando estavam em vantagem. Agora nós vamos ver quem é que se preparou para decidir por pênalti. Pênalti, como diria um amigo meu, é tão importante que tem que chamar o presidente do time para bater. Vamos ver a sorte. Meus amigos, o jogo chega à prorrogação da maneira mais cruel que poderia acontecer, ou seja, um gol nos minutos finais. Agora é a hora de recuperar o moral e buscar o gol da vitória. Sabe, agora vai. É da Colômbia. O time virou. Agora o importante é afinar o samba. Esse aí eu quero ver até amanhã cedo. Que golão! Só tinha uma coisa que ele podia fazer e ele fez. É pra quem sabe, é pra quem pode. Eles conseguiram um gol de vantagem. Agora Oscar. É, perdeu a boneca ali pro Yepes. Aí a defesa ganha, aí ganha. James Rodrigues. Sanchez. Quadrado. Bateu pra frente. E chegamos ao final do primeiro tempo da prorrogação. Não tem prorrogação sem drama, sem cansaço, sem superação. É tudo isso e muito mais que a gente vai ter nos últimos 15 minutos. Estamos na etapa final. Observe que a tensão é visível, principalmente entre os jogadores e a torcida. Agora, qualquer erro pode ser fatal. Esse jogo está virando uma verdade. Balançou o capim no fundo do gol. Tá faltando só um pouco. Aguenta, rapaziada. Esse deve ter sido o gol da vitória. Alguém vai dizer que o cara foi fominha. Mas pera lá, driblou todo mundo, entrou e fez o gol. Que golaço. É isso mesmo, tem que fazer tudo sozinho mesmo. Luiz Gustavo.
bonitão. Põe capricho no passe, bonitão. Põe capricho no passe. Daniel Alves. Quadrado. Teófilo Gutierrez. Segurar a bola é uma coisa. Querer perdê-la como eles estão fazendo agora, trocando esses passes, é outra bem diferente. Bateu pra frente. Armeiro. Aguilar. Cidadão, errar o passe na intermediária. Marcelo, se tivesse acertado o passe, a jogada seria excelente. Luiz Gustavo. Daniel Alves. Acabou o fim de jogo. Todo mundo achava que a partida estava ganha. Não abriu o olho, tomaram a virada. Esse é o jogo que melhor representa o futebol. Grande qualidade técnica, individual, tática, algumas jogadas mais duras, mas é tudo aquilo que tem num jogo de futebol que a gente quer ver e acabamos de ver. Chegamos ao fim da nossa transmissão.